Eu vou ser o futuro guarda-real, Sans. Sabe como eu tenho tanta certeza? Como? Porque ninguém é melhor do que eu. Ninguém. Parado, mano, sou eu, o grande Papyrus. Vou te parar, nem que eu use um galado. É hora de passar por quebra-cabeça. Antes que eu me esqueça, não se mexa. Hora de mostrar pra todos, futuro guarda-real, aquele que é muito osso. De um em um, Sans, ele é bom demais pra mim. Como eu vou ser um guarda-real assim? Muito tempo atrás, houve uma luta entre humanos e monstros, e aqui fomos aprisionados. Espera! Você quer um encontro? Ai, meu Deus. Eu sou legal, sensacional. Vou ser o futuro guarda real. Pois isso tudo é muito osso. Mais uma piada e eu arranco seu pescoço. Momentos bons podem voltar. Por isso algo me diz que eu tenho que confiar. Eu posso ver, tente entender. Eu ainda acredito em você. Vamos lá então pra nos divertir com todo o subsolo, amigo, mano. Você não devia capturar ele? É tudo um plano. Eu ouvi que iguais a ti são seres que só querem o mal. Mas porque apenas você me parece tão legal? Então, humano, eu tenho péssimas notícias. Undyne está atrás de você, ele quer tirar sua vida. Mas se você sobreviver, por favor, não esquece. Venha pra minha casa que eu te faço um espaguete. Eu estava afeto, a liberdade está perto. Humano nos tirou daquela maldita prisão. É hora de balançar o nosso esqueleto. Eu te amo, meu irmão. Eu sou legal, sensacional. Vou ser o futuro guarda real. Pois isso tudo é muito osso. Mais uma piada e eu arranco seu pescoço. Momentos bons podem voltar. Por isso algo me diz que eu tenho que confiar. Eu posso ver, tente entender. Eu ainda acredito em você. Parado, mano, eu o grande. Espera, eu já não. De qualquer modo, pode ir parando. Você está esquisito. Tem algo estranho nisso e pare de andar enquanto estou falando. Venha e tente passar mais um quebra-cabeça. Não tem graça se for desse jeito. Já chega pra mim, tem uma sensação ruim. Sans, porque eu tô com medo. Humano, agora é sério. Solte a arma, por favor, só tente me escutar. Essa jornada não é a correta. Você ainda pode consertar. Olhe pro Sans e pra mim. Nós somos seus amigos e faríamos de tudo pra não ir pro mau caminho. Ele desistiu, só que eu não. Humano, eu te ofereço abraço de aceitação. Claro, minha cabeça jogada no chão. Mas se você não tem esperança, eu insisto. E mesmo que me mate, eu aceito esse destino. Eu sempre serei o seu amigo. Você é mau. Pode ser legal. É hora do seu julgamento final. Pois isso tudo é só determinação. Seu maldito assassino de irmão. Momentos bons podem voltar. Mas algo aqui dentro diz pra eu não confiar. Eu posso ver. Não quero mais entender. Eu ainda acredito em você.